Olá, consultores! Todo dia é dia de consultoria. E nesse vídeo eu quero falar com você sobre a FISPAL, a maior feira de food service, né, da alimentação fora do lar da América Latina. Um evento incrível que eu tive a oportunidade de estar nos últimos dias. E eu quero compartilhar um pouco de tudo que eu vi lá com você. Se você é um profissional da área de alimentos, tem interesse em trabalhar com consultoria, é essencial que você participe desse tipo de evento, para que você possa ficar antenado com tudo que tem de mais atual relacionado aos negócios de alimentação. Então, fica comigo nesse vídeo, eu quero compartilhar com você tudo que eu vi de mais interessante e como que o nosso mercado de alimentação está caminhando, né? Quais são as principais tendências e como que o comportamento do consumidor influencia nisso tudo. Então, fica comigo nesse vídeo. Se você ainda não me conhece, eu sou a Mayara Vale, eu sou consultora de alimentos, atuo há 10 anos em serviços de alimentação, em franquias. E é um prazer imenso estar em eventos como esse, porque realmente a gente aprende muito. E tudo que a gente vê lá faz muita diferença na maneira como a gente olha para o negócio de alimentação. E a gente aprende muito com as estratégias, com aquilo que o próprio dono do estabelecimento está buscando e o que as empresas que servem esses estabelecimentos estão trazendo. Uma coisa que eu fiquei muito feliz em participar, e se você foi na feira e não participou, na próxima vez que você for, participe, que é o Fórum Gestão à Mesa, tá? O que que acontece nesse fórum? Para participar do fórum, né, só para esclarecer, você precisa pagar, tem um valor lá de inscrição, então quanto mais cedo você fizer essa inscrição, mais barato é, tá? Com o tempo, o valor vai subindo. Não é um valor tão acessível assim para todo mundo, começa com 300 e pouco e depois vai até 500, quase R$ 600. Mas vale muito a pena para você que está buscando realmente ter uma visão estratégica do negócio de alimentação. Seja você dono de um estabelecimento, seja você consultor que vai prestar esse tipo de suporte para o seu cliente que é dono do serviço de alimentação. Então é legal que você participe. E para mim fez total diferença participar do fórum. Eu acho que só visitar a feira é super interessante, claro, ver tudo, mas só visitar a feira não é tão enriquecedor quanto participar do Fórum Gestão à Mesa. Então, indico você para participar, porque vai fazer muita diferença na sua visão do negócio de alimentação. O Fórum Gestão à Mesa começou na quinta-feira, tá? Na verdade, ele aconteceu na quinta-feira. A feira aconteceu terça, quarta, quinta e sexta, dia 11, 12, 13 e 14 de junho, tá? De 2019. E o fórum foi no dia 13, começou às 9 da manhã e foi até às 18, mais ou menos. E o que acontece nesse fórum, né? O que que acontece ali que para mim foi tão enriquecedor? Ali é praticamente um bate-papo mesmo, né? A gente tá ali para ouvir o que muitos donos de franquias, de grandes redes de alimentação do nosso país fazem ou já fizeram para que o negócio deles fossem ou sejam esse sucesso todo. Então, nós ouvimos dono do Spoleto, nós ouvimos grandes executivos, por exemplo, do Outback, pessoal do iFood, franqueados do Bob's. Então, assim, teve muita gente com muita experiência, né, falando do negócio, daquilo que tem feito e de como que as suas estratégias têm dado certo e feito com que seja um grande sucesso, né? Spoleto, Bob's, Outback são um grande sucesso no nosso país, então poder ouvir o que que esses gestores, esses proprietários fizeram para melhorar esses negócios e para que eles crescessem tanto é muito enriquecedor. Aprendi muito com eles e assim foi uma experiência incrível realmente. Para você que é um consultor, é interessantíssimo que você participe. E se você é dono de um estabelecimento, também é legal que você esteja lá e conheça a visão dessas pessoas, né? O negócio deles tem dado muito certo, tem crescido muito no nosso país. Muitos vieram de fora, outros estão indo para fora. E é claro que aprender com eles vai agregar muito no seu negócio. Então, foi um dia inteiro ali no fórum. E, gente, eu aprendi demais. Mas o que eu mais fiquei feliz foi que a minha visão do negócio de alimentação está muito alinhada. Eu fiquei impressionada porque muita coisa que eu já falo, né, e que eu já estudei, realmente foi trazido ali. Então, essa questão de
se preocupar com a experiência do cliente, a questão de se preocupar com o comportamento do consumidor, porque isso interfere muito naquilo que ele deseja consumir, né? E o estabelecimento tem que estar pronto para servir isso para o cliente. Então, assim, eu ouvi muita coisa que eu já sabia, que eu já concordava, que eu já entendi, já aplicava. Então, eu fiquei muito feliz porque eu percebi que realmente eu entendo desse mercado e que realmente muito do que eu tenho trazido nos meus cursos para os meus alunos é o que esses estabelecimentos têm aplicado no negócio deles também. Então, eu fiquei muito feliz de saber que a minha visão estratégica de um negócio de alimentação realmente está na direção certa. E se você é meu aluno da imersão, tudo que eu trago para você está muito alinhado com o que eles falaram lá. Então, eu fiquei bem feliz, porque a maneira como eu enxergo o funcionamento de um negócio de alimentação é como muitos gestores têm enxergado também. Então, eu fiquei bem animada com isso, me deu um gás tremendo, porque eu vi que eu realmente estou indo para o caminho certo, para o caminho que grandes negócios estão indo. Tá, isso é extremamente importante. O que eu percebi lá é a questão de, então, cuidar também, além de se preocupar, né, com o consumidor, é se preocupar com a equipe. Então, além deles terem falado bastante da questão de que o consumidor busca algo mais saudável, que o consumidor busca conveniência e praticidade, eles também têm uma preocupação muito grande com as equipes. E por que isso? O turnover dentro de um restaurante, né, que é a rotatividade de funcionários, ele é muito alto. Então você acaba investindo numa equipe, treinando, tal, e aí essas pessoas vão embora. Então eles têm buscado muito em reduzir esse turnover para que a equipe se mantenha por mais tempo, porque o trabalho que se tem com treinamento, é muito, muito desgastante. Quando você está formando uma boa equipe, o pessoal começa a sair. Então eles perceberam que trazer algo de valor para a equipe também, não só para o cliente, faz muita diferença para que essa equipe tenha orgulho de trabalhar naquele lugar, se sinta bem recebido, se sinta valorizado. E é uma coisa que eu também falo muito nas minhas consultorias e falo muito para os meus alunos de trabalhar com uma consultoria humanizada, onde há respeito e valorização do manipulador. E eu vi que falaram muito disso lá também, né? O Outback, por exemplo, é uma rede que treina muito bem suas equipes, quer que as equipes tenham orgulho do local onde trabalham, trabalha muito a questão de valorização e reconhecimento com premiações. Então, achei isso super bacana. Tem uma rede de restaurantes de São Paulo que chama Antonieta, e o dono, né, falou assim que eles valorizam muito, né, os funcionários, capacitam os funcionários, disponibiliza para eles, né, cursos e também trabalham muito com a inclusão. Então, trazer, por exemplo, as pessoas que têm alguma deficiência física ou que são especiais, como as pessoas que têm síndrome de Down, o negro, os imigrantes. Então, lá tem gerentes mulheres negras, o que é muito bacana, porque a gente percebe o quanto que a mulher é excluída, e a mulher negra, infelizmente, é mais excluída ainda. Então, você ter mulheres negras em altas posições é muito bacana. Também, né, funcionários com síndrome de Down, funcionários que são de outros países, haitianos, por exemplo, homossexuais. Então, eles trabalham muito com a inclusão da equipe, para que essas pessoas se sintam pertencidas, valorizadas ali dentro, tá? Então, gente, valorizar manipulador, oferecer para ele um bom ambiente, um bom cuidado. Cuidar do manipulador não é utopia, tá, gente? É o que muitos empresários estão fazendo com suas equipes. Cuidar da sua equipe é importante para você ter um bom serviço, um bom produto, para o cliente ver qualidade, para o cliente ver diferencial no negócio. Então, assim, tem que cuidar da equipe, né? Então, a gente tem visto isso sendo uma preocupação de grandes gestores, né? Eu fiquei muito feliz. Também o sócio do Madeiro, se eu não me engano, ele falou bastante também desse cuidado com a equipe, que eles procuram trazer, né, jovens que estão começando e eles moldarem conforme a cultura da empresa e proporcionar moradia próximo ao local de trabalho para que eles tenham uma melhor qualidade de vida. Então, realmente foi algo assim bem interessante de ver e de ouvir. E várias outras dicas que eles deram em relação a controles,
em relação à gestão, que vale muito a pena estar ali presente para conhecer e para saber. Então, realmente, o Fórum Gestão à Mesa, para mim, foi o grande diferencial da FISPAL esse ano. Eu vou mostrar um pouquinho do que eu vi na feira aqui para vocês, fiz alguns stories, algumas fotos, mas o Fórum realmente foi o que mais agregou para os meus conhecimentos e para minha carreira como consultora. Confesso que fiquei impressionada com as novidades da feira, muitas coisas batendo realmente com essa tendência e com essa mudança de comportamento do consumidor, mas ir para a feira e não ir para o fórum não vai ser uma experiência tão bacana e tão proveitosa, né, como ir só para a feira. Então, eu te indico que no próximo ano, 2020, se você for para a FISPAL, participe do Fórum Gestão à Mesa. Tenho certeza que vai ser muito interessante também. Agora eu quero te mostrar um pouquinho do que eu filmei, do que eu tirei foto lá. Eu não consegui filmar muito e tirar muitas fotos porque eu sempre estava com algum aluno, então a gente acabava conversando e vendo a feira junto, então não consegui parar para tirar muitas fotos. Mas do que eu tirei foto eu vou te mostrar e vou comentar também aqui, tá bom? Então vem comigo. Então vamos lá, pessoal, vem comigo para os slides. Eu quero mostrar um pouquinho para vocês de tudo que eu vi na feira. Fiz alguns videozinhos, né? E aqui é a feira mesmo, pessoal andando, pessoal chegando. Esse horário aqui não estava muito cheio, porque eu tinha ido no, bem no início. Como eu participei do fórum, a gente foi visitar a feira no almoço. E a feira é da 1 às 9, 8 horas da noite, tá? E aí eu visitei a feira bem no início, o horário de almoço era 1 hora, e aí a gente chegou lá para dar uma olhadinha rapidinho, aproveitar um pouquinho da feira na quinta-feira mesmo. E aí o pessoal já estava chegando, mas não tinha tanta gente. No meio da tarde e à noite a feira fica bem mais cheia, tá? Mas esse horário estava bem tranquilo ainda, então foi bem de boa assim para andar na feira, tá? Então é legal que você chegue nos primeiros horários, porque aí você aproveita mais, tá? Aqui eu até vou repetir o vídeo, eu tô dando um foco ali pro vegano, né? Veg food, porque é uma tendência, né? Esse stand especificamente, ele trabalha com sucos prensados a frio, justamente para conservar melhor os nutrientes, né? E tinha todo um conceito ali dessa empresa. Eles trabalham com outros alimentos que não têm o uso, né, de alimentos de origem animal. Então, proteína de soja, e aí tinha os hamburguinhos, várias degustações ali para quem estava passando. Então, foi interessante, porque já estão trazendo para a feira, né, com bastante força essa questão da melhor escolha dos alimentos, a questão dessa alimentação mais restrita que muitas pessoas estão adotando. Então, era comum ver vários estandes focando nessa questão do vegetarianismo e do veganismo, tá? Aqui era uma degustação do bacon de soja, né? Um bacon vegano. E aqui do lado é uma praticidade na hora de fazer sua comida. Nesse pote de vidro tem todos os ingredientes que você precisa para fazer um risoto, por exemplo. Aí tinha sopas, outras coisas. E aí você chega em casa e só prepara. Todos os ingredientes já estão ali dentro do pote. Então você só mistura tudo e prepara. É quase que um macarrão instantâneo, né? Só que saudável. E aí tem as ervas, os temperos, o próprio arroz, por exemplo, do risoto para você fazer o seu prato. E aí tem ali no papelzinho todas as orientações de como fazer. Então, o saudável e a praticidade caminhando juntos ali na feira, foi muito legal ver isso. Aliás, a gente viu isso em vários momentos, né? A questão da experiência do consumidor com o produto e a questão de que o cliente quer comida saudável, mas também quer uma comida prática, fácil de fazer. Nessa próxima foto, né, nessa imagem à minha direita, tem um coco. E é um coco comum, só que eles limparam bem esse coco, tirou a parte verde, tirou a parte marrom. E eles colocaram um abre e fecha igual do refrigerante. Embaixo nessa base de papel tem um canudinho e você toma o coco diretamente na casca do coco, tá? Então existe esse tipo de produto, a marca deles estão ali estampada também. E eu achei interessante, achei e a ideia válida.
Só que eu não sei o quanto que isso é viável para o cliente, para o consumidor, né? Dando a minha opinião aqui como cliente, né? Eu não sei se eu pagaria por esse coco só pelo fato de ele ter essa apresentação, sendo que o produto interno é o mesmo, né? A ideia é que seja o mesmo, mas se eu não sei o custo desse produto, mas se ele fosse muito mais caro só por conta dessa apresentação, eu acho que eu não compraria. Mas é uma ideia bacana, foi apresentada na feira, tinha bastante gente interessada nesse coco. E foi legal ver uma outra maneira de se apresentar um produto que já é bastante consumido no Brasil, bastante procurado, né? Vi com uma roupagem diferente. O café gelado, que é um café com uma torra bem grossa, né? Uma moagem, aliás, bem grossa. E ele fica com essa água gelada pingando aos poucos e o café é feito bem lentamente para manter algumas propriedades. E o café no Brasil hoje, ele tá muito em alta. Tem vários chefes usando o café nas receitas, vários tipos de bebidas onde o café está sendo incluído. Então, tem sido feito um uso do café, além do consumo normal, né? O cafezinho quentinho que a gente está acostumado. O café está aí, sendo muito utilizado por suas propriedades. Então, é legal ver, né? A exploração de um mesmo ingrediente de outras maneiras, né? E aí, eles até te servem numa xicrinha com gelo, para você realmente tomar o café gelado. Essa é a ideia. E nesse stand especificamente, tinha muitas coisas de café e tinha muita gente interessada, porque realmente é uma tendência ao consumo do café, principalmente porque, né, que foi uma das explicações que eles deram lá. O brasileiro quer se manter mais ativo, mais acordado, mais disposto. E não quer mais consumir os energéticos, por exemplo, por terem muita glicose e tal. Então, estão indo para o consumo de café. E muitas pessoas que consumiam bebidas alcoólicas e também estão trocando pelo café por suas propriedades, por ser mais saudável e tal. Então, o café tem sido uma tendência aí, muita gente tem buscado o consumo do café. E é legal a gente ver ele sendo apresentado, né, numa feira tão conhecida de uma maneira diferente também. Então, aí eu vou mostrar para vocês assim, tudo que eu vi que eu achei mais interessante na feira, tá? Tem muita coisa que a gente vê todos os anos que são bem parecidas. Eu trouxe o que eu vi de mais diferente, tá? Tem um vídeo aqui de uma coisa bem interessante, dá uma olhadinha. Comida invisível. Eu dei uma filmada ali no stand só para vocês conhecerem. É um termo que eu já tinha ouvido há algum tempo atrás, mas eu não tinha visto ninguém dar muito foco nisso. Assim, eu li em alguma matéria sobre o assunto, mas eu não vi mais ninguém tocar muito nesse termo, comida invisível. E lá ele está sendo bastante divulgado. É um aplicativo, e aí eu vou explicar para vocês o que o rapaz do stand me explicou. Ele é um aplicativo de celular onde, se você está na sua casa e aí você preparou um tanto de comida e aí não comeram tudo, o que não foi consumido você coloca no aplicativo. E se alguém na sua região que tem o aplicativo quiser essa comida, ele no aplicativo te informa que quer e ele vai retirar na sua casa, tá? Então a gente elimina desperdício, essa é a grande ideia: desperdício zero de alimentos. Através dessa troca, né, de alimentos entre uma pessoa que vai jogar algo fora, pode ser algo preparado ou um alimento industrializado, por exemplo, um saco de arroz que vai vencer semana que vem, eu não vou usar tudo. Então, eu posso anunciar lá no aplicativo e alguém que quiser esse arroz, que vai conseguir consumir antes do vencimento, ele pode, buscar na minha casa, tá? O conceito é interessante. Eu acho a ideia super boa, só que eu tenho alguns questionamentos que eu fiz, e eu e uma amiga, né? Eu com um questionamento, ela com outro, e o rapaz não soube nos esclarecer muito bem. Eu acho que é uma ideia nova, está sendo trabalhada ainda, então não sei assim se todos os pontos foram pensados. Estou aqui dando minha opinião como consultora e como consumidora também. Eu perguntei para ele assim: existe algum critério para que essa pessoa doe esse alimento? Por quê? Não é porque sobrou, por exemplo, eu fiz uma feijoada em casa, fiz muito e aí sobrou metade, eu quero doar. Não é porque sobrou essa metade, ela tá limpa, ninguém meteu a mão, nada, que ela tá segura.
Então, assim, a pessoa que preparou, ela teve algum cuidado, porque eu posso estar doando um alimento contaminado para uma outra pessoa. Foi conservado corretamente, ou ficou em cima da mesa a tarde inteira, e aí eu vi que não ia consumir e resolvi colocar no aplicativo. Então, assim, eu acho que tem que ter alguns critérios, algumas exigências para que esse alimento seja doado, porque senão eu posso estar realmente doando um alimento que não seja seguro. E a questão também de, por exemplo, eu fiz um grande evento, sobrou muita coisa. Eu não estou falando nem de comida pronta, estou falando de, por exemplo, sobrou sal, sobrou açúcar, sobrou óleo, não vou usar, quero doar. Existe algum critério de que essa pessoa que vai receber essa quantidade grande de alimento, que ela não vai revender? Então, esses foram alguns questionamentos que nós tivemos em relação à ideia da comida invisível. Achei a ideia super legal. A questão do desperdício zero é algo que a gente tem que se preocupar. Por isso que a gente trabalha tanto com a produção planejada de tudo, né? De você entender a sua demanda para produzir realmente o que precisa para aquele dia e evitar, né, desperdícios muito grandes de alimento. Mas acho que algumas coisas precisam ser bem ajustadas nesse aplicativo, nessa ideia, para que a gente realmente faça o bem, doe alimentos, porque tem pessoas que realmente precisam, mas tem esse cuidado aí com a segurança e também com o bom senso das pessoas, né? É uma doação, então eu não posso tirar proveito disso. Mas é interessante, há bastante gente perguntando, bastante gente interessada na comida invisível. Se você quiser pesquisar sobre esse assunto, na internet já tem informações. E é legal saber, né, o que que o mercado de alimentação está trazendo aí para os consumidores. Outra coisa interessante que eu vi na feira foi essa preocupação com as embalagens. Né? Na verdade, não foi a feira que trouxe essa preocupação. Já existe essa preocupação no nosso país, redução do uso de sacolas, a questão das legislações agora que proíbem os canudos e os copos descartáveis. E aí a indústria já tem trazido soluções para isso, né? Essa semana eu fui no supermercado e eu vi um achocolatado com a frase assim, nosso canudinho é de papel. Então é trazer realmente esse conceito do reciclável, da sustentabilidade, do respeito ao meio ambiente para dentro da indústria. E aí essa empresa, ela lançou embalagens comestíveis. E a base dessas embalagens é aquela casquinha do sorvete. E olha que interessante, a casquinha do sorvete sempre existiu, né? A gente comia o sorvete, comia a casquinha e não tinha lixo nenhum. No máximo a pazinha que você usou, se você usou, né? Tem gente que nem usa a pazinha para chupar o sorvete. E aí, por que que a gente nunca pensou nisso, né? Por que que isso ainda não estava sendo usado, né? A casquinha de outras formas. Então, aqui você vê, por exemplo, o canudinho, você vê o copo maior, você vê potinhos, né? Todos feitos com a casquinha, onde você come o que está dentro, depois come a embalagem, aí não tem lixo nenhum, nem papel, nem nada. Então, achamos super interessante. Eu até gravei um vídeo aqui do rapaz, né, fazendo café ali na própria xicrinha de café comestível. Eles colocam até uma bordinha de chocolate ali para ficar ainda mais interessante, né? Aí tá o café sendo feito. E aqui eu fiz um stories rapidinho, só mostrando a xicrinha mais de perto para vocês conhecerem. E a empresa chama Marvi, tá vindo com essa ideia e aproveitando essa tendência realmente, né, de redução do uso do plástico e de preservação do meio ambiente. Então, achei super legal. Era um dos estandes mais cheios. E você podia provar o cafezinho de graça usando a xicrinha deles. Depois você comia a xicrinha com chocolatezinho por dentro. Perfeito. Uma excelente ideia. Gostei bastante dessa apresentação, né, dessa nova embalagem e com esse agradinho aí para o cliente, né? Porque eu tenho que respeitar o meio ambiente, eu tenho que trazer, né, inovação, mas eu posso também trazer uma boa experiência para o cliente junto com tudo isso, né? Aquilo que a gente falou lá no início, né, o respeito ao consumidor, às suas novas preferências, às suas exigências, ao seu novo comportamento. O serviço de alimentação tem que se adaptar a isso, a indústria de alimentos tem que se adaptar a isso. Então, tá aí uma xicrinha comestível. Esse vídeo é interessante, é um papel higiênico que a Melhoramentos lançou. E qual que é a função desse papel? Você vai jogar após usar o banheiro, você joga o papel no vaso sanitário e ele contém micropartículas e elas, né, se desfazem dentro do vaso e aí elas entram em contato com aqueles resíduos
né, que ficam no vaso, degradam tudo aquilo, leva embora. O próprio papel também se desmancha e é eliminado pela água. E esse papel, além de ajudar a limpar, né, o vaso, eliminando esses resíduos da própria secreção, né, que fica ali, ele consegue eliminar o mau cheiro do banheiro, porque se não tem essa sujidade no vaso, não fica um cheiro ruim. Elimina o acúmulo de papel, né, sujo produzido por cada banheiro, né? Principalmente em grandes eventos, onde você tem milhares de pessoas usando o banheiro, a quantidade de lixo produzida é gigantesca. Então você consegue reduzir, né, esse acúmulo de papel, e esse papel traz um benefício aí para a água, para o próprio encanamento. Então tudo foi pensado aí na hora de fazer esse papel, né? E achei super interessante. Não sei o valor que esse papel vai ter no mercado, mas eu acho que o meio ambiente vai ficar bem feliz se a gente adotar o uso desse papel aí, né? Vamos ver quanto que ele vai custar. Mas é bem legal, eles fizeram até um videozinho explicando. Vou repetir o videozinho aqui. Vou repetir o videozinho aqui para vocês. Ó, você joga o papel, as micropartículas saem do papel, né? Se soltam do papel e grudam ali nas sujidades da própria privada, limpam ali todo o encanamento e o papel também vai se desmanchando e vai embora, né? Quando você dá a descarga, vai tudo embora. Papel, sujeira. Então, realmente inovador, achei interessante, por isso que trouxe aqui para vocês. Não é alimento, mas restaurante usa papel também. Então, por que não falar de papel aqui, né? Restaurante, lanchonete, padaria, a gente usa papel muito, né? Muito papel. Outra coisa muito interessante são as vitrines, né? Tinham várias vitrines muito bonitas. Eu não consegui tirar a foto um pouco mais para lá, porque tinha bastante gente em volta. Mas a ideia de você ter uma boa apresentação na vitrine. Isso na Europa, gente, é muito comum. Você anda na rua, você vê as vitrines maravilhosas de alimentos. Você tem mais vontade de entrar na loja por causa da vitrine do que por outra coisa. E no Brasil, isso não é tão explorado. A não ser assim, em loja de shopping, né? Que tem uma vitrine com alguma coisa. Na rua, a gente não vê isso com tanta frequência. Então, é legal você ver essa harmonização de cores, a posição dos alimentos, a decoração dos alimentos, tudo isso para chamar o cliente, né, a atenção do cliente até essa vitrine e ele consumir esse produto. Então, essa ideia da vitrine bonita não serve só para roupa, serve para alimento também. E eu acho que o brasileiro tem que começar a explorar mais isso, sim. Né? Eu conheci alguns países da Europa no ano passado e eu fiquei bastante impressionada com como eles usam a vitrine para vender os alimentos. Então, eu acho que é uma tendência que está vindo para cá também e que vai fazer bastante sucesso, com certeza. Nesse vídeo aqui, além de a gente ter uma vitrine muito bonita, né? Aqui a gente também percebe a importância que está se dando agora na panificação em relação à fermentação natural, né? A reduzir o uso de conservantes ou fermentos químicos. Mas utilizar o que há de natural na natureza, como se fazia antes, né? Voltar às raízes e ter um pão aí mais saudável, com farinhas melhores, com grãos e uma fermentação natural. Então a gente conseguiu observar isso lá também. E a importância aí da boa apresentação da vitrine de novo aqui, né? Com os pães muito, muito bem apresentados para todo mundo. Aqui é uma foto do totem de autoatendimento, né? Fora do Brasil, isso é muito comum, você se autoatender, você escolhe o seu pedido e você só retira, você já paga na própria máquina. E no Brasil está chegando, alguns McDonald's já têm, e outras redes estão aí incluindo. Esse daqui é do Madeiro, né, que também é uma hamburgueria. E tinham vários lá, de várias marcas, né? Eu trouxe esse porque foi a melhor foto que eu consegui tirar, a empresa que fez é a Gummer. Mas é, né, o sistema aí é do Madeiro, ilustrando aí o autoatendimento do Madeiro. Isso é uma tendência, isso é novidade. A maquininha de cartão tá ali do lado, ó, você tira a sua fichinha de pedido ali embaixo, naquela parte pretinha, e você usa a tela igual um celular para escolher o produto que você quer, quantidade, as combinações que você quer fazer de combos, por exemplo. Enfim, é bem legal. E aí, aqui no Brasil tem os prós e os contras, né? As pessoas que amam tecnologia e acham que isso vai trazer agilidade para os atendimentos, adoram. E as pessoas que acham que esse tipo de autoatendimento vai reduzir a mão de obra nesses estabelecimentos,
Não concordo, mas é uma questão realmente de adaptação. A tendência já existe, os estabelecimentos já estão adotando, né? E realmente facilita no atendimento. A pessoa que se autoatende, ela vai, né? Não vai depender de um garçom para vir para atender, se ele está numa outra mesa. As pessoas querem mais rapidez, querem mais praticidade. Então, o autoatendimento está chegando com tudo. E aí tem, né, de para todos os estilos de serviços de alimentação que já estão adotando e adaptando isso para os seus processos, né? Claro que com essa agilidade toda a cozinha também tem que estar mais treinada, os processos têm que estar mais padronizados, equipamentos, utensílios têm que contribuir para que haja essa agilidade. Então, não é só colocar um totem de autoatendimento e achar que vai funcionar perfeitamente. Tem que ter todo um trabalho por trás nos processos para que ele realmente seja, né, um facilitador aí nessa parte. O legal também que eu vi no fórum, além dessa questão do autoatendimento, a questão, né, do delivery que está muito forte. No fórum a gente viu o iFood, né, o pessoal do iFood falando sobre o crescimento nos pedidos via aplicativo. É, a própria Cielo lançou uma máquina também de cartão que faz todo o pedido na própria máquina. O atendente, ele faz o pedido para a cozinha, ele consegue gerar o seu pagamento e gerar a sua nota fiscal. Então, achei super legal, porque ele elimina, né, aquele tempo de ir lá, mandar o pedido, voltar, ir lá, pegar a notinha para você pagar. O próprio atendente consegue fazer todo o trabalho com você. Então, achei super legal. O fórum trouxe isso. O fórum também trouxe a questão, né, dos pedidos por aplicativo, seja o Rappi, seja o Uber Eats, seja iFood. Já virou moda, a gente já tem os aplicativos no celular, já faz pedido, e aí o totem de atendimento vem para contribuir com tudo isso. Então, realmente, o consumidor, ele quer praticidade, ele quer rapidez, e ele quer comer o que ele quiser, a hora que ele quiser. Então, o serviço de alimentação tem que se adaptar a isso, né? Uma coisa que eu também foi falado no fórum, é uma coisa que eu falo bastante: o mercado de alimentação muda com muita rapidez. E os estabelecimentos não estão conseguindo se adaptar com tanta rapidez assim. Então, o trabalho do consultor ajuda muito nesse sentido. Todas essas novidades chegando ao mesmo tempo, você tá por dentro e poder ajudar o seu cliente a escolher a melhor opção para ele também vai fazer muita diferença, tá? Então, fica de olho nas novidades. Como eu falei para vocês, né, eu foquei bastante no que eu vi de novo, no que eu vi de diferente. A feira sempre traz tudo sobre equipamentos para cozinha, utensílios, os pratos, as louças, tem tudo lá, tudo que você quiser conhecer de novo, né, de novas marcas e marcas antigas com produtos novos, como Tramontina, por exemplo, que é super tradicional nas cozinhas, mas sempre está inovando, você encontra na feira. Equipamentos também de todos os tipos, de todos os tamanhos, equipamentos que a gente já conhece, equipamentos novos também são apresentados na feira, né? Então é muito comum na feira ter equipamentos lá, seja de cortador de frios, seja máquina de café, enfim, tem de tudo e você pode conhecer tudo lá, né? Visitando e até no site da Fispal, se você quiser olhar as fotos e saber um pouco do que foi falado, te aconselho a ir visitar o site se você não pôde ir na feira, tá? Esses dois equipamentos eu trouxe porque eu achei bem interessantes. Esse é essa da direita, né? Da minha direita, é uma máquina de sushi, você coloca os ingredientes e ela enrola sozinha. E a máquina do lado, ela corta. Então, esses ferros aí, né, na vertical, eles são os cortes. Você coloca, abaixa, e aí ele já corta tudo. Você depois só apresenta, né, ali no seu buffet refrigerado. Então, achei super interessante. Não tinha visto ainda nenhum tipo de equipamento direcionado para os restaurantes de sushi. Então, achei super interessante essas máquinas. Dá para ver que elas são compactas, né? Elas são pequenas. Então, é uma tendência do que eu vi também na feira. Inclusive, eu estava com uma amiga e a gente reparou bastante isso. Ela falou: "Você percebeu que os equipamentos estão bem menores?" E realmente é verdade. Vários equipamentos bem menores. Vou mostrar aqui para vocês. Ó, nesse vídeo eu filmei rapidamente porque tinha bastante gente passando, mas equipamentos bem menores, ó. A gente sempre via os equipamentos grandes, né, ó. Máquina de vácuo bem pequenininha, dá para você ter, por exemplo, na sua casa, né? Se a gente até pensa, nossa, para pôr em cima da minha pia, né? Por quê? Porque antes as máquinas desse tipo eram gigantescas, eram grandes, né? E hoje elas estão bem menores. E a gente pensa, conversando, né, a gente chegou na seguinte conclusão: os estabelecimentos estão cada vez mais compactos também. Não é todo lugar que tem uma cozinha gigantesca.
né? Até mesmo os próprios food trucks ou galerias, shoppings, que o espaço é tão reduzido, se o equipamento ele for compacto, ele ajuda muito no uso, né? Então, acho que as empresas têm pensado nisso também. Estabelecimentos menores poder ter equipamentos tão bons e que fazem o mesmo serviço do que equipamentos grandes, né? Tem mais foto aqui, forno menor, tá vendo? Os equipamentos bem menorzinhos, achei bem interessante essa ideia de, né, tornar os equipamentos mais compactos para caber em qualquer cozinha. Eu não consegui tirar foto de todos os equipamentos com essa clareza, assim, né, sem pessoas na frente, porque realmente, no fim da tarde, na quinta-feira, quando eu consegui andar na feira mesmo, por conta que o fórum tinha acabado, tinha bastante gente. Então, tinha muita gente em volta de muito equipamento, mas de equipamentos para fazer picolé, né, em grande escala. Tinha um ultracongelador que era um túnel, tinha uma fila gigantesca para ir conhecer, eu não entrei por conta da fila. Mas tinha um túnel para você conhecer, várias coisas interessantes, vários equipamentos que a gente já conhece, equipamentos novos, né? E é legal você estar na feira para você poder ter contato com essas coisas, né? Esses equipamentos inovadores que talvez você ainda não tenha visto e que pode sim ser um diferencial para o estabelecimento do seu cliente ou para o seu estabelecimento, se você é dono de um restaurante, uma lanchonete, quer inovar, quer mais rapidez, quer mais praticidade. Quindi con 5 centri di lavorazione io sono in grado di mettere nel mio frigorifero 40 litri. Isso aqui eu deixei com áudio porque na feira tinha vários estandes que estavam dando aulas mesmo, né? Estandes sobre cortes de hortifrutis, esse do sorvete, por exemplo. A Fispal tem uma força muito grande com sorvetes, né? E aí tinha esse italiano dando uma aula aí dos sorvetes. E tivemos também várias palestras gratuitas dentro da feira. Então você podia também participar de palestras gratuitas fora do fórum. Para aprender bastante sobre o assunto também. Então, a feira estava bem assim servida, vamos dizer assim. E foi um prazer imenso para mim estar na Fiscal esse ano. Ano passado eu não consegui estar por conta da minha agenda de cursos e esse ano assim realmente foi uma experiência bem incrível. Foi bacana de ver tudo que o mercado de alimentação tem para oferecer para o serviço de alimentação e o quanto que nós consultores, conhecendo essas novidades, podemos agregar, né, com estratégias, inovação e diferencial para os nossos clientes. Então, se você não foi para a Fispal, aconselho que você vá, que você conheça a feira, que você participe. Nós teremos a Fispal de Tecnologia, acho que é no próximo mês, que aí é mais equipamentos, mas é interessante visitar também, se você tiver a oportunidade. E agora, só em 2020, né? Acredito que será em julho, junho, julho. É legal que você participe, que você conheça, e se você tiver a oportunidade de participar do Fórum Gestão à Mesa, eu aconselho bastante. Aprendi muito, pude perceber que o mercado de alimentação está inovando, está crescendo, está trazendo bastante novidades para o nosso país, e a gente precisa estar antenado em tudo isso. Desejo muito sucesso para você, consultor, desejo muito sucesso para você, dono, gerente de serviços de alimentação. Aproveite a Fispal no próximo ano e se quiser conhecer mais coisas que teve na Fispal e eu não conseguiria falar de tudo, aqui o vídeo já ficou bem longo, corre lá no site da Fispal para você ver tudo que rolou lá na feira, tem vídeo, tem foto, tem artigos, com certeza vai trazer bastante informação para você, tá? Aproveita, se inscreve no canal, deixa o seu joinha aí, clica lá no sininho para receber todas as notificações. Toda semana tem vídeo novo para você, sempre temos novidades por aqui. Então fica de olho, me acompanha. Todo dia a dia de consultoria, eu quero ajudar você a alavancar a sua carreira através da consultoria. Um grande abraço, até a próxima.